D511, Rádio FM Cidade do Sol Limitada, 94,3 MHz, Natal, Rio Grande do Norte. Noite 94. Começa agora o Programador é Você. Um programa com convidados especiais da cidade e suas seleções musicais. Alô, alô, Natal, alô, Brasil, alô, mundo. No ar, noite 94, sextou, 9 de abril de 2021 é o ano. Você nos acompanhando pelas redes sociais, a partir de agora também no YouTube, Facebook, Twitter. E você que já é inscrito no nosso canal, que bom que você é inscrito. Faz o seguinte, ative o sininho para receber as notificações no nosso canal no YouTube. E se de repente você não é inscrito ainda, o que é que você está esperando para fazer essa inscrição agora mesmo, hein? No nosso canal, no youtube.com/94fm, Rádio Cidade. Se inscreve, compartilhe o vídeo para quem, com quem você quiser. E se você está acompanhando pelas ondas do Rádio FM aqui na nossa 94,3, direto do bairro da Candelária. Como eu disse, sextou, e o Noite 94 na apresentação de Olivan Lima e Juninho Cabral. Olivan, vai folgar o final de semana, hein, rapaz? Já tô sabendo que você fez uma programação aí para esse final de semana que é ficar em casa. Com certeza, Juninho. Boa noite a você, boa noite aos ouvintes, também os telespectadores da 94 FM Rádio Cidade. Mais uma noite em 94, programador é você. Pois é, final de semana em casa mesmo, né? Lockdown, né, amigo? É o total, né? No final de semana, sábado e domingo, então. Exatamente. Melhor ficar em casa. Tomar uma gelada em casa mesmo. É, tomar uma geladinha em casa mesmo, um churrasquinho. Em casa é melhor, né? Com certeza. Boa noite pra você, Juninho. Bom fim de semana já, viu? Antecipado, meu irmão. Bom fim de semana, essa voz aí essa, e a competência de Olivan Lima. Olivan, hoje a nossa convidada especial do quadro O Programador é Você é a Andréa Leal. Pois é, Andréa Leal, gestora. Bom, eu quero te agradecer primeiramente por ter aceito o nosso convite, não é? E ter preparado suas 30 músicas para a seleção do quadro Programador e Você. Esse quadro que é muito disputado, o pessoal sai a tapa às vezes, não é, Olivan Lima? Para entrar na fila, porque realmente é um quadro de bastante audiência. Tudo bom, Andréa? Seja bem-vinda. Boa noite, tudo bem, Juninho? Obrigada pela oportunidade de estar aqui com você, falando um pouquinho de gestão e da minha trajetória. Que bom, seja bem-vinda, nós é que agradecemos. Já tomamos aqui um cafezinho. Gestão, como é que você começou, hein? Fala um pouquinho da sua trajetória. Então, geralmente as mulheres que estão hoje nas funções de gestão, elas começam empreendendo seus próprios negócios. Uhum. Os nomes relevantes nacionalmente geralmente galgam todas as posições até chegar no ápice, né, que é a gestão comercial. No meu caso, né, eu comecei como promotora de vendas e aí segui vendas, passei para supervisão e uns aninhos depois para gestão em empresas tradicionais. Iniciei com produtos de beleza, que na minha época era bem tradicional, mulher trabalhar representando esses produtos. Depois passei pelo mercado de eletros portáteis, uma pegada totalmente diferente da frenética de cosméticos, outra movimentação. Participei de grandes feiras nacionais relevantes, muito aprendizado e bagagem em relação a isso. E agora, no momento, estou à frente da gestão de uma startup local, iWolf, iWork Free, eu trabalho livre. Explica um pouquinho desse. É muito interessante. Eu acredito que é o próximo unicórnio genuinamente brasileiro. É um aplicativo de intermediação de mão de obra. O tema mais comum para o pessoal associar fácil é a uberização da mão de obra. A pessoa se cadastra no aplicativo e lá vai aparecer disponível vagas de trabalho autônomo. Ele pega a vaga como se estivesse pegando um Uber, para o seu entendimento melhor. Se apresenta no local, executa o trabalho e vai contabilizando horas e financeiro para ele. Ele é avaliação livre. Avaliação também? Sim, sim. Ao final do trabalho ele é avaliado pelo gestor da loja. Hoje a gente atua em diversos canais aqui em Natal. Supermercados, padarias, hotéis. Com essa modificação grande na economia, né? A gente precisou buscar saídas do trabalho CLT.
E a crise para muitos foi um grande problema nessa questão de quesito de mão de obra, mas o aplicativo vem como uma solução e uma revolução através do melhor programa social que existe hoje, que é o trabalho. Então a gente está revolucionando a vida aí de... A gente tem 12 mil usuários no aplicativo, já atua também, está abrindo operação em outras cidades e hoje atuamos fortemente aqui em Natal e Mossoró. E eu estou à frente da gestão comercial, da equipe interna e tenho contato também com o pessoal do desenvolvimento do aplicativo. Quando você estava lá naquela área de cosméticos, você imaginava que ia ocupar um cargo mais importante, que você ia crescer tanto profissionalmente? Nunca. Na verdade, eu acreditava que lá era o ápice. Eu fazia gestão de duas regionais, Nordeste e Norte, e conhecia muitos lugares, visitava grandes negócios, atendia grandes players. Inclusive até a forma do gestor ser gerido pelas suas competências é infinitamente diferente do mercado tradicional para o mercado tecnológico, né? O mercado tecnológico nas posições de gestão geralmente são funções lideradas por homens, e isso é algo novo também. E por ironia do destino, eu consegui um alcance de impactar vidas, de alcançar realmente um trabalho que tivesse significado, né, que realmente atingisse questões sociais aqui na minha cidade, na minha terra natal. Já tinha uns 6 anos que eu atuava fora do estado, quando fui convidada para participar de um processo seletivo com o Giovanni Magno, que é um caça-talentos fantástico, já esteve aqui com você algumas vezes, e eu estou trilhando essa nova jornada. Com muitos, startup é viver 30 dias em um. É um processo muito interessante, é uma velocidade incrível. Que bom. Me diz uma coisa, quais são os fatores que impulsionaram a carreira, não só sua, mas a mulher se tornou importante em cargos que anteriormente eram ocupados apenas por homens? Verdade, né? Se a gente buscar a história disso, né, da gestão feminina, a mulher entrou no mercado de trabalho formal no comecinho do século 20. E só que a atuação da mulher se manteve restrita a funções de base, funções operárias, né, operacionais. A atuação mais forte da mulher no mercado veio após a Constituição de 1934, o direito ao voto, e aí essa representatividade aumentou. As mulheres começaram a sair dos seus lares e trabalhar fora. Coincidentemente, após a Primeira Guerra Mundial, essas viúvas assumiram a chefia dos seus lares, né? E hoje isso é uma realidade brasileira. 48% do PIB brasileiro vem dessas chefes de família, dessas mulheres. Isso é surpreendente. E houve até um estudo muito interessante. Deixa eu procurar aqui o levantamento. Se houvesse equidade nessa função entre homens e mulheres, isso favoreceria o Brasil com um crescimento de 35% no PIB, que representaria 6 trilhões na economia nacional. No finalzinho do século XIX, já começaram a despontar estudos que foram os primeiros relatos de mulheres concluindo seus ensinos superiores, e daí foi um avanço que não parou mais. Uhum. A mulher começou a assumir cargos genuinamente masculinos, né? E qual é a principal diferença? Porque há uma diferença aí. A mulher se destaca bastante. Qual o segredo? Ah, eu sou suspeita em falar, né? Mas as principais características evidenciadas nas mulheres em cargos genuinamente masculinos é a tendência à cooperação. Pela mulher já nascer para lidar com multitarefas, ela lida com isso com muito mais desenvoltura do que o homem. Maior flexibilidade, a gente tem aí ao longo da história uma rigidez nas posições de gestão, que eu acho que eu também consegui viver isso na prática, né? Nas empresas tradicionais já existe um modelo pré-determinado, que inclusive é um modelo copiado de fora do país para a modelagem brasileira, que em alguns casos nem se aplica. A empatia feminina também é um diferencial nessa gestão. Inclusive, em momentos de crise aqui no Brasil, começaram a medir a performance das empresas brasileiras e, coincidentemente, no ranking das que tiveram melhores performances em momentos de crise, a valorização de talentos era principalmente empresas geridas por mulheres. Ainda somos minoria. A mulher ganha, em média, de 14% a 20% menos que o homem. Isso que eu ia te perguntar em relação a salário.
Porque assim, rola muito ainda um preconceito, discriminação por parte dos homens. Bastante. Mas em relação a salário, como é que tá? É isso também? Mesmo. Também. Eu acho que tem até uma lei recente que promete essa equidade financeira, né, para a mulher, por causa da relevância dela. E mesmo N mulheres, inclusive até nos novos bilionários brasileiros, despontou alguns nomes femininos também. Só que na realidade das massas, a mulher ainda ganha. Tem muitas pesquisas envolvendo isso, até estudos desenvolvidos por universidades, da batalha da mulher. Tanto ela demora mais a chegar na posição de gestão, quanto ela sempre tem uma diferença razoável de salário. E a participação no mercado brasileiro também. Dos cargos de alta liderança, só 3% dessas funções são ocupadas por mulheres. Poxa, repita aí, que dado, hein? Pois é. 3%, 3%, e já somos, assim, já chamamos muita atenção, né? A nossa produtora está perguntando aqui, acho que conheço ela da área de promoção. Qual foi a empresa de cosméticos que você trabalhou? E Edgar Manso, o que André pode nos falar sobre a conciliação da maternidade com as constantes viagens no antigo emprego? Ah, boa pergunta. Vou para a primeira. A empresa de cosmético que eu passei mais tempo foi a Niele, que é um grupo que acabou sendo vendido para a L'Oréal, um grande grupo, né? Eu estive na Niele em dois momentos, acho que 2011, quando a empresa estava nascendo, e ganhou até um prêmio numa coloração Coriton que eles tinham, que foi um prêmio reincidente da coloração brasileira mais vendida do Brasil em share, volume. Estive também uma passagem muito interessante na Flora, do grupo JBS, de Joesley Batista, durante uns 4 anos. Foram as duas empresas que eu passei mais tempo. E Edgar Manso, meu querido parceiro aí de gestão também, nos encontramos sempre em aeroportos por aí. Acho que a última vez que eu encontrei foi no norte, no Acre, que eu precisei até pegar um barquinho e conheci um monte de índio durante uma visita de mercado. Então, um dos motivos que me fizeram buscar uma posição de gestão, retornar esse processo, eu tenho um filho de 17 anos, e eu percebi que eu sempre fiz escolhas em prol da minha carreira. Sempre. Eu não priorizei família e filho. Eu acho que a mulher, por mais que ela tenha uma desenvoltura nas funções e atinja uma posição de relevância, ela sempre se cobra. E aí chegou um tempo, eu tracei um alvo para mim, aonde eu queria chegar. Eu lembro as primeiras vezes que eu abasteci uma loja como promotora de vendas, eu sabia que existia algo mais ali atrás do carrinho, atrás daquela prateleira. Tive a oportunidade de ver circulando na loja os donos do Nordestão. Lembro, me recordo muito do seu Etelvino, passando nas lojas e mostrando o jeito Nordestão de ser. Lembro até de pesquisas relevantes com grandes monstros do mercado na calçada, como Extra, Hiper, Carrefour. Teve um momento que o Nordestão teve 83% do consumo de Natal, tendo ele só lojas dentro de Natal e na calçada ali da Engenheiro Alberto Freire com esses grandes monstros. Então o resto do mercado brigava por esse consumidor e era o jeito de atender. Eu acho que foi o primeiro lugar que eu ouvi falar em meritocracia propriamente dita e na prática. Vi aquelas pessoas levantar as portas do Nordestão dando bom dia para o cliente, era um jeito especial. E dali eu entendi que eu tinha que ter um jeito diferenciado de trabalhar. Ali você descobriu o seu potencial? Sim. Você achou que ali, poxa, eu tenho um potencial, posso chegar mais longe? Com certeza. A minha formação, eu sou zootecnista. E com as minhas primeiras experiências com a profissão que eu escolhi, eu percebi que eu era excelente vendedora. Na vida pessoal, inclusive, eu trazia muito conceito do trabalho, entendi que eu estava indo de contra a minha vocação natural. E aí é isso, eu acho que eu passei a me cobrar muito mais. Chegou um ponto que eu atingi o meu objetivo profissional e me perguntei, e agora? Eu estou dando tempo de qualidade para a minha vida? Até que ponto eu conheço o meu filho? E decidi voltar. Então, assim, fui muito feliz na minha trajetória. Hoje, com mais maturidade, tenho muita aceitação pelas escolhas que eu fiz e um aprendizado excelente. E o maior aprendizado que eu tenho nessa empresa de gestão, dessa empresa de... essa startup que eu estou, é o novo, sabe? É um rejuvenescimento profissional, pessoal, que você sempre pode aprender. Edgar é do meu tempo, a gente fez faculdade no UFRN em 99. Tem um tempinho, né? Praticamente eu sou uma gestora
de uma geração totalmente analógica que corre atrás para acompanhar as tecnologias num ambiente virtual e moderno, junto com gerações, inclusive meu filho está estagiando em uma das empresas de tecnologia do dono da IWOF, do Kedson Silva, e eu percebo as gerações que eu convivo com a galera de 20, de 30, e eu consigo interagir e contribuir com o meu conhecimento e pegar essa experiência que eu tive nas empresas tradicionais e aplicar num negócio que eu até desconheço ainda, muitas tecnologias. Edgar Manso, obrigado pelo carinho da sua audiência aqui no chat do YouTube. E você que tá nos acompanhando aqui pelo FM, através da nossa 94,3, se você quiser assistir depois, tá aí no seu carro, na sua casa, você basta dar um pulinho no YouTube, se inscreve no nosso canal, tá? youtube.com/94FM, Rádio Cidade, e ative o sininho para você receber as notificações, e você vai assistir quantas vezes você quiser. Andréia, tecnologia, a gente vive num mundo muito digital, até um tempo desse aí, até bem pouco tempo atrás a gente falava da coisa analógica ainda. E você falou, inclusive, desse aplicativo, ou Sim. seja, velocidade, a gente tem um Pix, um monte de tecnologia. Mobilidade. Exatamente. Mas tem muita gente ainda que profissionalmente parece que não acordou ainda para esse... E você está em outro ritmo, parece Sim. que a gente está em outra dimensão. Uhum. Como é que você avalia? São pessoas que precisam acordar para correr atrás desse mercado que está aí? Com certeza. Entrar no universo digital ou se remodelar o tempo todo para não ficar para trás é apenas uma escolha. Realmente o futuro é agora, o futuro o tempo todo. A gente tem que ter um filtro interessante para fazer boas escolhas. É claro que a gente consome muita coisa aleatória, compramos muito por impulso. O mercado tecnológico nos traz um apelo o tempo todo do consumo excessivo, de vertentes erradas. E para ter esse filtro, eu acho que a gente precisa realmente de um despertar. Se a gente olhar para as massas, politicamente, consumo de mídias digitais, é um pequeno leque que escolhe fazer um cruzamento entre estudo, boas escolhas e evolução pessoal. Gerir um negócio, é evidente que tem problema, tem gente envolvida, dinheiro investido. Sim. Agora, nas decisões, por que que a mulher às vezes é bem avaliada e as pessoas, os empresários tiram o chapéu? Porque na hora de uma decisão, a mulher com a proatividade, depois que toma aquela decisão, e aí vem, ufa, aquele ali foi a decisão correta, e aí vem o elogio. Mas você precisa de quê? Qual é o cenário? Você precisa de frieza? Você precisa de pensar realmente com a cabeça e não com a emoção? Controlar essa emoção dentro desse cenário dos negócios? Para as decisões analíticas, eu acredito que a gente precisa tirar o coração da jogada e usar a racionalidade. O homem é um ser extremamente racional. Então, eu acho que a parte que a mulher contribui nesse processo é essa pitada de sensibilidade e de emoção. Muitas vezes, a racionalidade e o senso crítico te dão uma resposta. Mas a tua intuição, a tua experiência, a repetição, erros, te dá um... Ops, os números me dizem isso, mas a minha intuição está me pedindo para ir esse caminho. Eu tenho certeza absoluta das mulheres que estão me ouvindo, que já tomaram uma decisão mais baseada na sensibilidade do que na análise. A análise é muito importante para direcionar. Mas a sensibilidade eu acho totalmente relevante, determinante para algumas decisões, quando a gente coloca o âmbito ser humano. A gente lida com máquinas o tempo todo, né? A máquina, ela hoje, ela acaba absorvendo muitas situações humanas, mas ela nunca substituirá. Então, você nunca vai perder o seu espaço para a tecnologia se você usar esse feeling para continuar a sua trajetória. E, assim, uma coisa relevante que eu acho absurdamente: hoje tem fundido a persona de trabalho com o seu pessoal. A Andréia que está aqui, gestora, é a Andréia mulher, a Andréia mãe, amiga. Como o Juninho que está aqui, não é apenas o radialista, é o investidor, é o esposo, namorado. Antigamente a gente via posições sociais, o cara era, eu sou honestíssimo no trabalho, terno e gravata, mas fora, corrupto ou algum outro desvio de caráter. E hoje o que eu vejo é a evidência dessa fusão.
realmente não tem como esconder por muito tempo, nem você decidir coisas desalinhadas com seu propósito. Então eu acho que o despertar e os nichos que a gente lida em tudo na vida segue muito isso. Hoje, as grandes empresas engoliram o mercado. Se você entrar numa seção de supermercado hoje, você vai ver um paredão de cosméticos, basicamente, embaixo de um guarda-chuva de um monstro, de uma marca. O desejo de citar uma marca quase vem na pontinha da língua, mas enfim. Para ir pro propósito da coisa. E hoje, as suas escolhas, aquele pão artesanal do fulano que faz regional, o queijo daquela cidade que lembra a sua infância, o capricho do manual. Então, eu acho que essa conquista é o novo mercado, a nova tendência. E isso se funde muito com a sua persona ser o seu pessoal, você levar a sua verdade adiante. Mas isso envolve todo um despertar das massas, com certeza. E o seu histórico? Você é zootecnista, promotor de vendas. O que você deixa, se fosse hoje, o que você se arrependeu assim, de algo que você fez ou deixou de fazer? Ou você faria tudo outra vez, do mesmo jeito? Se a gente pudesse reescrever a história, eu acho que muita gente ousaria fazer algo diferente. Eu insisti muitos anos na formação de educadora física, era uma das minhas grandes paixões. Acho que iniciei o curso e foi até a metade algumas vezes, mas já inserida no mercado de trabalho. E aí chegou um ponto que inteligentemente eu tinha que decidir. Já mãe, com acima dos 30 anos, agora eu vou cuidar do meu sonho que eu tive lá atrás. E aí eu descobri que como educadora física eu era uma excelente vendedora. Me envolvi em projetos sociais da faculdade, passei a vender camisetas e percebi, caramba, peraí, eu acho que mais inteligente, a prática esportiva, eu fui atleta a vida toda, era algo muito forte na minha vida. E eu confundi isso por muitos anos com um referencial de potencialidade do que eu podia atuar. E aí eu acho que tudo foi perfeito, os erros, os acertos, tudo acontece para você ir refinando as suas escolhas. Eu acho que eu faria as escolhas menos dolorosas, né, para chegar mais rápido a esse resultado final. A mulher, ela é mais disputada pelas empresas em cargo de gestão ou os homens? Com certeza os homens. Mas por que esse cenário? É de preconceito ainda? Sim, sim. Eu acho que é preconceito, tradicionalismo. Esses homens chegam muito rápido nos cargos de gestão, apesar das mulheres passarem mais tempo estudando. Só que hoje é muito sensível o fato da mulher ter mais habilidades para soft skills. Habilidades que a gente não aprende na faculdade, por exemplo. E eu acho que o fator mais relevante é essa... desigualdade social. Mas eu acho que é tudo uma questão de tempo. Eu vejo tudo com um olhar muito positivo. Hoje as mulheres que estão aqui têm que agradecer muito às pioneiras lá atrás. Eu até brinco com minhas amigas que nós somos netas das bruxas que ninguém conseguiu queimar. Porque nas épocas piores para a mulher, né? Às vezes o que eles consideravam bruxa era uma mulher à frente do seu tempo, que bastava se posicionar de forma diferente, que ela era criticada até ser queimada na fogueira. Que bom. Vamos falar um pouquinho da programação. Escolheu 30, escolheu sozinha as músicas? Foi, escolhi. Eu saí brincando aí uma tarde com os sentimentos e época de MPB. Peguei músicas de fases importantes da minha vida que compõem um pouquinho as músicas de trabalho, assim, que eu ia no carro dirigindo para ir pro mercado e ouvia. Agora vamos voltar um pouquinho ao trabalho. Tem gente que quando termina a semana dá graças a Deus por estar voltando para casa, etc. É evidente que todos nós somos seres humanos, a gente precisa do descanso e tal. Mas quando você fala do trabalho aí, eu fico observando, seus olhos brilham assim, você se deixa consumir pelo trabalho ou o alimento é sempre, o seu combustível é sempre um desafio, sempre um problema, um obstáculo a ultrapassar na empresa? Explica pra gente aí. Eu gosto muito de trabalhar, óbvio. Hoje eu aprendi a fazer isso com qualidade. Ter o tempo de qualidade com a família, mas eu sempre estou pensando em algo novo. Eu sou daquelas que dormem com uma anotação de cabeceira, de ideias. Não gosto da sexta-feira. Caramba, já acabou. Eu trabalho bastante, trabalho umas 10 horas por dia, geralmente. Mas não tem esse tempo ruim, não. Eu acho que quando você se encontra e é feliz com o que faz... Eu realmente tive um momento na minha trajetória que eu não me encaixava nem com o modelo de trabalho que eu estava, nem os meus princípios condiziam
com a empresa que eu estava. E aí, realmente, eu vivenciei isso. Acho que como todo ser humano, o desconforto, a pressa pela sexta-feira, eu não me sentia caminhando para um progresso, eu não me sentia trilhando a minha jornada. E experienciei isso e já sei agora detectar, quando isso acontecer, que precisa de mudança. Mas eu acho que ter qualidade de vida, algumas amigas até comentam, me acham viciada em trabalho, mas eu acho que a paixão realmente que nos move para produzir e realmente um trabalho com significado, que é o que eu estou fazendo hoje, contribuindo com essa empresa para transformar a vida de muita gente através do trabalho, que eu acho que é a força motriz do nosso país, né? O empreendedorismo, é tirar essas pessoas que foram demitidas durante a pandemia, que passaram por crise, pessoas que precisaram virar até pedintes hoje ter uma oportunidade de socialização, não tem como ter esse cansaço. A gente ouve muito, né, esse momento que a gente atravessa, a gente ouve muito resiliência, proatividade, se reinventar e globalização. Acho que globalização ela não teve tanto em evidência quanto agora, porque você faz, acontece algo aqui, repercute no mundo todo, ainda mais com as redes sociais que ajudam. Como é que você avalia num cenário em que empresas grandes estão querendo se fundir? O caso, até citei aqui outro dia, Localiza e a Movida querendo essa fusão para oferecer um produto melhor e mais eficiente, obviamente com preço menor. E algumas empresas pequenas ficando ali na sombra de outras, acanhadas. Como é que você avalia esse cenário pós-pandemia? O que é que vai acontecer de bom pra gente? Ah, eu acho que é porque eu não sofri e o mercado que eu atuo não sofreu com a pandemia. Então, eu estava tão inserida num mercado que se reinventa. Claro que nós precisamos da análise, né, do mercado que está quebrando, do negócio que não se posiciona ou que perde espaço para uma fusão, por exemplo. Globalização é um termo, como você falou, em resiliência, e termos que viram até clichê e que eles não têm nem aplicabilidade real, né? As pessoas costumam usar termos mundiais para... como é que eu posso dizer? Taxativas. Rotular. Rótulos. Uhum. Eu acho que até esse quesito a gente tem que investigar. Globalização desde sempre, né? Agora eu acho que impacta realmente a vida de todos, porque é uma peneira. Ou você se modifica, se posiciona, ou você realmente vai perder espaço e vai viver à margem da sociedade. Eu acho que... O que é que eu posso dizer? Eu não consigo nem traduzir para você o sentimento, porque eu vejo que é a nova revolução industrial, a nova revolução. Os gigantes existem, isso é um fato, as fusões também, mas eu acredito muito nos pequenos negócios e na priorização de outros nichos e outros mercados, na criação de novos negócios. E cada um dentro da sua característica. Sim, particularidades. Com autenticidade. Isso, muita autenticidade. Se reinventar o tempo todo, escolher um nicho de atuação e particularizar esse consumo. O atendimento, como nunca vai, as máquinas nunca vão absorver essa peculiaridade do ser humano, do tato. Nós somos clientes o tempo todo. Do calor humano, hein? Total. Quando, nós somos clientes o tempo todo, até viramos clientes mais críticos quando você oferece um serviço. Eu empreendo também e percebo que as mulheres que eu mais admiro no mercado são empreendedoras nata, e quando você vivencia as ferramentas do empreendedorismo na prática, outros olhares se abrem. Então, assim, a globalização é um fato que está, acho que já caduco, e aquele que ainda está preso a isso e não abriu o olhar ainda para se reinventar, realmente vai ficar para trás, mentalidade reptiliana. Bom, eu quero te agradecer por ter vindo, por ter aceito o nosso convite, participando do quadro Programador é Você. Tá todo mundo na ansiedade para curtir as suas 30 músicas. O papo foi muito bom. Espero você aceitar o próximo convite. Breve você vai estar aqui de novo com a gente. Oh, obrigada. Eu que agradeço a oportunidade de falar um pouquinho dessa trajetória e estar com você essa noite. Que bom, vamos noite 94. É isso, Olivan Lima, vamos tocar o barco e vamos curtir a seleção musical da Andréa Leal. Andréa Carla Leal ou Andréa Leal Carla? Andréa Carla de Moraes Leal. Leal, show, tá bom. Vamos tocar o barco, Olivan Lima, noite 94.